Não, Não, tá testando. ótimo. Assim, eu quero contar a primeira. Ah! Ela não tá Oitava vendo, vez ela que eu tá tô vendo. contando isso. Não tá vendo. Ela tá vendo. Oitava vez que eu tô contando isso aqui. Então vamos lá. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um Pod Pesca, o Pod Pesca número 6. Hoje aqui recebendo Fernandão, Juninho, os meus companheiros de pesca e desde as primeiras pegadas. Temos muitas histórias para contar. Espero que consiga contar algumas, porque as primeiras lives não deu certo, o áudio sumiu, mas agora eu tô vendo o negocinho do áudio lá, agora tá diferente. Então, ó, arrumar o cabelinho aqui. Também vou, peraí. Não é, ou ele também vai arrumar o cabelinho, ó. Arruma o cabelinho, Juninho. Meu Deus do céu, tá vendo aí, ó? Corta pra mim aqui, corta na 16, tá? Por toda 16, vou te falar para você inscrever no canal, pedir desculpa aí pelas primeiras tentativas. Espero que agora dê certo. Fernando tá aqui para contar a história de novo que ele contou, então eu vou começar a contar a minha. Eu conheci minha esposa no colégio. Levei uma semana para dar um beijo nela. Ô, mulher difícil, não é difícil. Aí na sexta-feira levei ela em casa, dei nela um beijinho, caprichado. Opa, essa é das boas, essa é das bacana. Vou até anotar ela aqui no cantinho da agenda porque colocou uma estrelinha para ela. Foi, eu não sei por que você tirou eu. Ela que é a nossa pequena sereia que tá mexendo ali, então ela me cortou. Aí eu dei um beijinho nela, ela me perguntou assim: "E aí, gatinho, te vejo amanhã?" Eu dei uma coçadinha na cabeça, falei assim: "Amanhã não vai dar." Eu falei assim: "Mas por quê?" Eu falei assim: "Amanhã eu tenho um compromisso. Amanhã eu vou pescar com meu Agora eu amigo tava preparada para Fernandão." responder, fiquei preparada. Você Não, ela quer responder. perguntou. E aí, gatinho, o que você vai fazer amanhã? Eu falei assim: "Eu vou amanhã, não vai dar para te ver. Amanhã eu vou pescar com meu amigo Fernandão." E assim começou a minha história de pesca com esse gigante da pesca. Né? Pode mudar para todo mundo aí, filha, para não ficar mais à vontade. E aí você pode fazer o seu esquema lá que nós vamos se virar, nos se virar daqui dos 30. Vocês estão me Beleza. ouvindo aí? Tá Então, tranquilo. ó, Fumar pera esse aí. rio. Sem fio? Quero. Não é? Quando o brigadeiro estiver pronto, eu tô aqui. Não é? Então, brigadeiro. Tem brigadeiro também. Então é isso. Cara, eu tentando fazer aqui, mas esse vídeo, se ele tiver com áudio, ele vai ficar aí como um desafio. Porque tentei, tô quebrando a cabeça aqui um tempão. E quando tentei fazer ao vivo, depois de 25 minutos, alguém me avisou que estava sem áudio. E realmente estava. Aí que eu fui perceber ali no computador que não estava a barrinha de áudio. Mas eu fucei, agora vamos ver se vai dar. Se der, vai ficar no ar. E aí, você já sabe. Você tem que se inscrever no canal porque dá trabalho para fazer. Quer dizer, não tem que escrever, né? Por causa disso, não. É só se você gostar do vídeo mesmo. E aí, vamos ver se vai funcionar a gente mesmo tocando daqui o barco, né? Fernandão, você estava contando a nossa experiência lá da Ponte do Glória. Eu quero. Agora eu fiquei nervoso. Agora eu vou contar essa Ah, história. não conta não, pô. Eu vou contar. É É por causa desse bobagem. cara aí, ó. Mas tem A mais gente de um. tava. Essa é melhor pular, essa parte. Tem mais de um. A gente ia sempre na Ponte do Glória. Só um minutinho. Aqui. Oi. Tá gravando aqui, ué. Ué. Tá doido? Igual o povo resolveu falar. Tá valendo. Eles resolveram falar na cozinha. Tá Tá valendo, doido, ué? Como dizia o Ronaldinho Gaúcho, tá valendo. E a gente gostava muito de pescar na Ponte do Glória. Lugar escuro. Na época a gente tinha pouco recurso. Tinha só um lampiãozinho. Quilomia só 2 metros em volta dele só. E o Fernandão tinha um banquinho que era o xodó dele, rapaz. Toda vez ele levava esse banquinho. A gente ficava em pé, ele, quando podia, sentava no banquinho. Mas o Juninho sentava mais do banquinho que ele. E aí, de madrugada lá, rapaz, o Juninho sentado no banquinho, de jeito, senhor. De jeito, ó. E o Fernando doido pra sentar, que tava cansado. Aí o que acontece? Fernando, muito esperto, cara criado no Tancredão,
pegou o cinto dele, arrancou da cintura, foi lá do outro lado da ponte, amarrou a linha de anzol no cinto, colocou o cinto no chão e passou perto da gente lá com uma varinha de pescar nas costas. E foi embora. Foi embora. Chegou lá do outro lado da ponte. Aí, Fernandão vai e começa a puxar o cinto. Igual fazendo uma cobrinha. E puxa daqui, puxa dali. E o Juninho acordava assim, olhava pro escuro e nada. Aí o Fernando foi puxando. E esse cinto, na hora que foi chegando perto da claridade, o barulho foi aumentando. O Juninho ficou cabreiro olhando aquele negócio assim. E de repente, na hora que o Juninho ameaçou levantar, Fernando acelerou o mulinete e aquele cinto passou perto desse cara, bicho. E esse cara corria o cinto atrás dele e ele dando pernada e gritando. Até que o bocão aqui fez isso aqui, não aguentou, começou a rir, soltou o mulinete lá pro chão afora. Mas ó, aqui, mas o. Acordou que nunca mais dormiu naquela noite. Mas o cinto não pegou ele, não. Não, não pegou. O cinto os caras são catando cavaco, rapaz. Sou o Catancavaco, eu tava pescando no canto assim, eu falei assim, ó, passando um cavalo de cima da ponte, socorro, vai pegar. E esse bicho aí, ó, sentou no chão e falou assim, você nunca mais vai sentar no meu banquinho. Esse banquinho é meu, eu fico aqui cansado, ó, ganhou chocolate. Obrigado. Ó, obrigado. Fernando, eu não quero mais. Fernando, não pode, não. Mostra, gente, nem de nem. Mostra lá o chocolate. Gente, ó, obrigado. Acabei de ganhar. De fazer, hein? Brigadeiro. Conseguiu colocar lá? Amor? O quê? Não, não tem mais nem entrada nenhuma de USB. Atrás tem. Você enfia a cabeça ali, não. Que delícia. Passa pro Fernando contar a próxima aí, que eu vou lá. Ai, Deus. Pai, tudo maravilhoso. Fernando, eu quero que você conta uma, Fernando. Uma. Aquela da Havaiana. Aquela da Havaiana. Aí eu tô aqui pra derrubar o cara mesmo. Ah, dá prejuízo pro Juninho, hein? Não, Juninho. Tem muita história. Não, tá saindo, tá? Tá saindo. Né? Não, mas da Havaiana. Mas aí se você fizer assim, ficou melhor. Aí, a da Havaiana, pô, da Havaiana é triste, cara. Conta do começo. O que nós definimos lá do QTO? O que é o QTO? Que eu já vou fazer um esquema ali e tô voltando. Pode contar aí. Beleza. Você vai no QTO. No QTO aí, quem sabe, né? Quem é da turma aí sabe o que é o QTO. Mas pra quem não sabe, é um banheiro. Pô, cara, pô, logo essa que eu tinha que contar. Pô, eu levando ferro, é ruim demais. Nossa, é doido, não é? Não é? Mas vambora, né? Rapaz, tava na pescaria nacional da Glória, Rio das Velhas. Localzinho bacana de dar uma pescada. Tava com a minha galerinha. De repente, me deu aquela vontade, pai, de soltar aquele famoso chocolate brigadeiro. Delícia, hein? Nossa, delícia. Rapaz, e tinha um ponto que o pessoal fazia as necessidades, né, cara? E tava pensando, não, beleza. E nós tínhamos uma mania, assim, ó, gente, ó, pô, os caras foram fazer o negócio, dar uma tampada pra ninguém ficar pisando no negócio, aquela coisa toda, né? Beleza, deu a vontade, meti o pé, cheguei no local, papel higiênico debaixo do braço, tal, aquele negócio todo. Rapaz, fiquei aliviado, né? Pá, o cérebro esvaziou pra caramba, cara. Beleza. Aí, como nós já tínhamos comentado que tinha que tampar aquela coisa toda para ninguém pisar, rapaz, eu vi um grande foi assim, um jeito assim, nossa senhora, essas foi aqui é a top pra me tampar o que eu fiz, né? Mano, meti o pé em cima daquelas folhas, rapaz. Eu não sei se você já ouviu falar em amassadela, é o que os caras me zoam até hoje. Rapaz, parceiro meu tinha acabado de dar um cagão daquele molenga no lugar e tampou com as folhas. Eu meti o pé que bosta no meio dos dedos, no chinelo. Esse chinelo tá na Nacional da Glória até hoje. Se o Rio, se a água não levou, né? Tá lá até hoje, rapaz. Até hoje eu sofro com isso. Vou falar com você uma coisa. Mas coisas da vida, né? Fazer o quê, né? Não tem como, né? A famosa maçadela. Nunca mais vou esquecer disso, cara. Meu Deus do céu. Edson. Cagão do Edson. É o Edson. Do Edson. Nossa. Pô, me vai falar de bosta, né, velho? É foda, mas tá bom. Não, tá. Isso é faz parte das histórias da gente. É, cara, né? Tem muita história boa, cara. É. Muito engraçado que já aconteceu na beira daquela. Aquela beira daquele rio lá, cara. Pô, mas o que eu não esqueço um dia nós falando mal do Juninho, cara. O Juninho que tá parceiro, tá comigo aqui. Tem que ser, viu? Tem que ser. Rapaz, tá pescando, tinha pegado um pacuzão
Quer dizer, meu filho tinha pegado um pacu, usei de isca. Ah, foi mesmo. É. Cara, nós tentamos, dois dias, tentando pescar o dourado, na área de sair dourado. Rapaz, foi só o Juninho embora? O primeiro dourado, mentira. O primeiro dourado saiu quando nós fomos buscar ramo. Aí o Juninho não tava na situação. E aí eu era o pé feio da história. O cueca furada. Ih, amor, ó. Falou da minha cueca furada de novo. Aí o segundo, quando o Juninho foi embora, mas o segundo todo foi no bicho, um lascão de um pacu grande, cara. Foi assim, ó. Rapaz, que brincadeira gostosa que foi. Eu tinha ido embora, né? Eu tinha ido embora. É engraçado, porque o dia tinha acertado um, né, com as carretinhas ignorantes que eu tinha, né? Que pescar em Pantanal, pescando em Rio aqui. Cabeção demais, né? Aí. O papo pegou, né? Oi? Não, o papo tava comigo. O papo tinha pegado o pacu, né? E o dia tinha acertado um, cara. E eu acertei um monstrão lá também. Do pacu, bicho, eu não acreditei. Tinha errado, ligada. Aí o Claudinei voltou. Mas esse dia foi bom, mas não resolveu o problema. Mas vamos lá. Mas igual eu falei, né? É só o Juninho ir embora, é o famoso que a gente chama de cueca furada, pé frio. Mas é, mas o Juninho... A gente brinca, mas ele traz sorte. É, mas eu sou essencial em toda pescaria. Juninho é o cara que... Ele arruma os carros tudo. Então, nós fomos pescar uma vez. O carro do Fernando tinha dado problema na ida. Beleza, estourou a tampa do óleo, vazou o óleo todo e tal. Aí na volta, tinha um trecho da BR lá que tava no pare e siga. E nós fomos parando no morro assim, ó, morrão e tal. Aí paramos o carro na frente, o Juninho parou o carro dele atrás. E atrás da gente parou uma cegonheira, dois gordinhos. Eu lembro até hoje. E aí o cara levantou a plaquinha assim de 30 minutos. Aí começou todo mundo a descer do carro e tal. Eu lembro, rapaz, que o gordinho desceu assim, parou no pneu da frente da carreta dele e deu camijado. Aí o outro veio no mesmo lugar. Deu aquela mijada. Aí, rapaz, nós descemos. Aí o Juninho na frente desceu do carro dele e veio. Na hora que ele veio do sentido do nosso carro assim, o xixi do gordinho tinha passado debaixo do nosso carro. Do meu carro primeiro? Não, tinha passado debaixo do nosso carro. Eu tava na frente, aí você vinha chegando. Aí só veio aquela cobrinha crescendo assim, ó. Sabe quando o xixizinho dá uma espuminha no... Na beirada, verdade, e veio cara. Descendo assim, ele firmou o olho assim, olhou para um lado, olhou para o outro, falou, ih, deu zebra aqui, ó, deu zebra, aí nós olhamos assim, meu, o xixi fazendo, cara, deu uma riscada no dedo, rapaz, naquele xixi com aquela espuminha assim, ó, e assim, não, combustível não é não, que é isso, hein, será que é do radiador? E na hora que ele olhou pra gente, rapaz, nós tava sentado no asfalto rindo. E os gordinhos tava rindo também, que sabiam o que tava acontecendo. E nós ficamos rindo, ele foi ficando nervoso. Ele falou assim, se o carro da vocês estragar agora, azar é seus. Vocês vão ficar na mão, porque eu vou embora. Na hora que liberar esse negócio aqui, eu vou sentar o bambu. E vocês ficam aí, porque vocês não sabem. Quando a gente quer ajudar vocês, vocês ficam fazendo aí. Vocês ficam rindo da gente. Parecendo criança. E o Mauro, um amigo nosso, ele ria. Ele tá deitado no chão. Na beira da braquiária, assim. No Mauro, mato lá que ria. Mas nós rimos desse cara. E ficava assim, fazendo. Não, tá cheirando combustível aqui. Tá cheirando combustível. E ficou na história mesmo. Foi muito nossa, bom. Nossa, Deus, rapaz. Esse cara é... É o fato de ser o mecânico da rodada, né? Mecânico da rodada. Mecânico da rodada, nós fomos pescar uma vez com ele, com um corcelzinho. Corcel 1, aquele marronzinho. É. E chegamos lá na casa dele e falou assim, ó. A gente pode ir. Só que é o seguinte. Primeiro, a gente tem que sair de madrugada. O cara não tem documento nenhum. Então tem que sair de madrugada. De madrugada não tem blitz. É, vamos embora. Beleza, vamos sair 3 horas da manhã. Tranquilo. Outra, o carro não tem segunda. Não, não tem primeira. Ele só pega de segunda. Então tem que empurrar ele. Ah, beleza, a gente empurra. E tem outra. A janela dele é tudo segurado com um toquinho e chave de fenda. Aí eu falei, e a porta? Não, a porta você tem que segurar lá de dentro. Se fizer uma curva, ela abre. Vocês querem ir, a gente vai. E foi assim mesmo. Aí eu falei assim, ah, vambora. Só tinha esse carro na época. Bora.
E aí, rapaz, montamos esse carro aqui de madrugada. Eu, Juninho e Fernando. Sentamos o bambu pra Taquaraçu, não foi? Foi, Taquaraçu. Chegou lá, você sabe, Juninho, chegar lá, sei. Aí rodamos até chegar. Aí chegou lá, começou uma chuva de madrugada. Foi. Mais um pé d'água, que nós não conseguimos nem descer do carro. E ficamos no carro até 10h30 da manhã, chovendo, a gente do lado da ponte lá, sem descer do carro. Ficamos lá o dia inteiro, não pegamos nada. Só toco descendo e gás de árvore. E pra vir embora. Nós tudo molhado. O carro não pegava. Tivemos que empurrar o carro. Tivemos que esperar ficar de noite pra vir embora por causa de blitz. Isso. Porque é negócio, não tem documento, não tem porta, não tem trava. E o carro também acho que não era seu, era o seu pai. Meu pai. O carro era do pai dele ainda. Era o carro do pai. Então se zebrasse lá, ia ter que pagar outro carro pro pai dele. E aí eu falo, aquela época a gente ia pescar muitas vezes. É, sim. A gente ia em Confins, a gente ia em Taquaraçu, a gente ia em Lagoa Santa, a gente ia em São José da Lapa, no Paraupeba, Caetanópolis. A gente se virava e ia. Sim. A gente não tinha condição, não era todo mundo que tinha um carro. Sim, verdade. Não era todo mundo que tinha uma condição financeira melhorzinha. É, verdade. Engraçado, é o que a gente estava falando aqui outro dia. Hoje, cada um tem seu carrinho bom, que dá para ir pescar em qualquer lugar. Todo mundo tem sua condição financeira melhor. Todo mundo tem seus equipamentos de pesca, seus materiais de pesca. E no começo, era esse aqui que era nosso caixa forte. É verdade. Fernandão. Eu tinha lá minha varinha, mas a maioria da chumbada ou de anzol era a caixa dele. A caixa dele chegava, abria lá. Todo mundo fala assim, não, eu tenho a caixa, me dá. E todo mundo ia pescar com o que era dele. É verdade. Quando a gente comprava alguma coisa, a gente jogava lá dentro e repunha lá o que... Foi verdade. E foi assim durante muito tempo. Depois eu passei a comprar meu material, tal, devagarzinho, minha caixinha de pesca. Mas até hoje a gente é assim. A gente chega no lugar para pescar. É engraçado que a gente põe as duas caixas, uma do lado da outra, e abre as caixas. Ah, não, você tem essa chumbada, eu não estou precisando desse anzol. Não tem esse anzol aqui. E é assim. Esse sininho, xing-ling, às vezes você chega na pescaria e você tem um. Você sai, sua caixa tem oito. Sua mãe nasceu. Não tem isso, não. Aí o outro falou assim, ah, eu acho que esse aqui é meu. O outro, ah, que deve ser meu. Vai, fecha a caixa, vai embora e fica por isso mesmo. Então, assim, hoje em dia as pescarias são muito mais sofisticada. Muito mais. Hoje em dia a gente não quer ir mais pra ficar acampado, não quer ir mais pra ficar pescando durante a noite e voltar no outro dia. Antigamente a gente fazia isso. E o detalhe, né, cara? Hoje, mesmo se for acampado, cara, igual da última nossa, pô, luz com bateria, não precisa, não precisa de gás, mas... Aquele dia foi coisa, né? Nós fomos. Antigamente era lampião. E quando conseguia o liquim, né? Não, justamente. Às vezes levava o liquim, chegava lá, não tinha as camisinhas para acender o... Isso. Sempre faltou só a lanterna, aquelas lanternas que a pilha, né? Que durava pilha, nossa, 40 uma, minutos tenho, só. Eu tenho uma lanterna aí, foi a primeira lanterna que eu comprei, camuflada. Ela é 3 pilhas grande. Nossa, aquela amarela. Você não amarela. Tinha jeito nem de você comprar 3 separados, que só vendia de 2 em 2. Uma camuflada. Pô, você tá doido. Uma noite acabava a lanterna e, sim, se ficasse ligando toda hora... Já era. Acabava. E aí não tinha mais pilha, não tinha mais nada. É. E valeu. Só lembrando aqui que a gente, muitas das vezes, né, Dinei, eu, você e o Fernando, sempre, nós três, às vezes, a gente... Sempre quando a gente, ó, vamos pescar? Vamos. Às vezes um não tinha, né? Aí o outro tinha dinheiro, isso ninguém normal, deixava de ir. Isso é normal. Graças a Deus, hoje, na nossa turma... Eu sempre falo isso com quem eu converso, que na nossa turma, ninguém ficou sem pescar por falta de dinheiro. Não mesmo. Nunca ninguém pode ter ficado sem ir por falta de dinheiro, mas com vergonha de falar que não tinha dinheiro isso. E falar assim, eu não vou, mas por causa de dinheiro, não, a gente saía cinco camaradas dentro de um carro. Um carro, um gol. Eu lembro do golzinho do Thiago. Nossa, você lembra? Nós fomos lá pra Pompeu no golzinho do Thiago, 5 camaradas. É mesmo. Nós não levamos barraca, não levamos colchonete, não levamos nada. E a gente ia chegar lá de tarde, passar a noite e voltar no outro dia.
Uhum. Chegou lá, choveu, rapaz. E a gente não tinha lugar nenhum pra dormir. Lugar nenhum pra dormir. Tinha um boteco lá, nós fomos comprar. Fernando tinha acho que R$5 na bolsa. Eu tava durão, né, velho? Todo mundo, ninguém tinha dinheiro. O dinheiro era na conta de pagar gasolina. A gente tava pensando em comprar uns frango, tipo uns tiques. É, tiques, na verdade, sabe? A gente tava pensando em fritar uns peixes lá, né? É, a ideia é essa. Não, nós tínhamos um arroz, tinha assim, mas o dinheiro mesmo, nada. Nós chegamos nessa venda lá, olhamos no negócio assim, tinha steak de frango, steak, até hoje. É, isso mesmo. Até hoje eu lembro. Foi assim, a primeira vez que eu comi steak de frango. Foi mesmo. Cinco camaradas, R$5. Steak de frango, R$2. Ele comprou os dois steaks de frango que tinha lá. Cada um dava uma mordida, igual aqueles meninos de escola. Cada um dava uma... O café é disso, a gente era o dia, né, era cara? O salgado, é, cara, era o salgado que tinha. Era o salgado que tinha. Aí a gente foi comprar, pegar manga. Os pés de manga lá pra comer. Jabuticaba, coitado, o tio da jabuticaba. Tinha um pé de jabuticaba, mas cada jabuticaba... Quanto tamanho desse microfone. Nós passamos assim, com um casebre simples, e aquele pezão de jabuticaba, mas carregadinho na porta do moço, assim. Aí nós falamos assim, ó, se a gente chegar lá, a gente vai espantar ele. E aí não vai dar o jabuticaba a gente. Então vamos chegar um só. E aí pede, se ele deixar, beleza. E aí quando pensa que não, o Bebeto foi lá. O cantinho da parede, ô, de casa. Opa! O moço respondeu, chegou na porta. Moço, eu tô pescando ali embaixo no rio e tal, e a gente tá lá sem muita coisa pra comer, tô vendo as jabuticabas, a gente pode pegar um jabuticabinho pra gente fazer uma boquinha lá na beira do rio? Ele falou, pode, meu filho, pode ficar à vontade. Ei, pode pegar vontade. A jabuticaba. Aí o Bebeto falou assim, ô, galera, ele deixou. O tio olhou pra nós assim, saiu mais quatro camaradas de trás da casa dele, com sacolinha. Pô, tinha tanta jabuticaba que a gente pegava a sacolinha assim, escorava no tronco assim, subia a sacolinha assim, saía. Um monte de jabuticaba grande, pequena. Então, nós enchemos umas 5 sacolinhas de jabuticaba. Aí comemos jabuticaba, manga e uns três mandizinhos que nós comemos lá. Conseguimos pegar. Não pegamos nada. Aí, lá nesse boteco lá, Fernandão tá lá negociando com o homem e tal, pá, pá. Aí tinha duas donas tomando uma cerveja assim, no cantinho. A dona tá assim, ô fulano, é ele mesmo? Não, não é ele. Não, é ele? Mas o que ele tá fazendo aqui? Não, é ele, senhor. Ele quem? É o filho de como é que é? Marido da Cris. É o filho de não sei quem, falou o nome da sua mãe. Não, filho, falou foi o nome da Cris? Minha sogra. É isso. Da Cris? Eu falei assim, uai. Eu cheguei pra ele, encostei nele e falou, negão, as mulheres ali te conhecem. Ele falou, que mulher? Aí olhou assim, falou, eu acho que eu conheço essa também. Aí puxou o papo com elas. Elas conheciam ele daqui de BH. Conheciam a sogra dele e tal. Aí falou, ah, vocês estão pescando? Ah, nós estamos pescando ali. Ele falou assim, estamos pescando, mas não trouxemos nada. Não trouxemos barraca, não trouxemos nada. E tá chovendo. Eu falei assim, ai, meu filho, por isso não. A gente tem umas 3 barracas lá em casa. É só passar lá e pegar. É. Nós falamos assim, agora... Nós fomos lá e pegamos, e de noite choveu. Choveu tanto que quase nós não conseguimos sair com um golzinho lá da beira do São Francisco. E aquele dia só deu uma curvina, né? Uma curvina, não. Alguém pegou mandinha. Ah, eu peguei, mandizinho, eu peguei. Até quebrou minha varinha lá. Isso, o Dinei pegou o mandinho e o mandizão desse tamanhozão. Eu dei uma chicotada, vi que a vara partiu no meio e fazia. Eu tava bem deitado num barquinho, tava lá com água, deu uma chicotada, o negócio. Você vive! Falei, agora não tá pegando nada. Então, assim, são histórias que a gente coleciona, porque a gente foi. A gente, na época, não tinha rede social. Então a gente ia pra água de qualquer jeito, a gente fazia o que podia pra ir pescar. E a gente ia, qualquer lugar a gente ia pescar. Chegava lá, ficava feliz com as tilapinhas, menininha. Mandizinho. Piauzinho, o que tivesse, a gente ficava lá. O importante era pescar. Não, o importante era ir. Era ir.
e escrever essas histórias. Isso assim. Tudo foi muito bom, porque era a gente já escrevendo, né, o nosso livro, o nosso capítulo, né? Capítulo da história, da nossa história, dos amigos e tal. E foi muito bom mesmo. E foram várias, várias outras coisas que aconteceram que era assim, muito, muito gratificante para a gente. Gratificante para a gente é a comunhão com os meninos, né, com todo mundo, a nossa turma. E graças a Deus é até hoje a nossa turma. Até hoje. Né? A gente conseguiu colocar, né, tipo assim, veio membros, novos membros, o Ender, o Anderson, né? Sim. O Zé. O Beto, só o cara Beto, feio, né? Só feioso. Só feioso, mas bonito é nós mesmo. Pois é. Então, assim, e a gente fica feliz, né, da gente, igual eu tive agora essa semana com um rapaz, eu já comentei com você, né? E eu tive a oportunidade de comentar com ele a situação da nossa turma, falando do canal, do Pesca Tupi, tudo, como começou, como foi, nós três, era a nossa turma. E assim, foi uma coisa muito boa pra gente, esse início das nossas pescarias, porque sempre, né, nunca deixamos de estar junto. E do canal de Inês sempre, né, cara? Eu sempre gostei, nunca tive condição de ter uma câmera, quer dizer, nunca não. Em 2002, eu tive a oportunidade de comprar uma câmera que eu tenho ela até hoje, uma Sony. Lembro que eu paguei caro. E a minha esposa sabia desse desejo meu, e foi ela que foi lá mais uma vez, me incentivou a comprar. Quando ninguém tinha, eu comprei para fazer as minhas pescarias, e por causa de uma viagem que eu ia lá no Araguaia. Eu ia casar um amigo lá no Araguaia. Primeira vez que eu fui tão longe pescar, fui sozinho. Laguacema, Tocantins. Ed, adivinha quem está falando. Não é? Então, tive a oportunidade de ir lá. Um lugar fantástico. Peguei muito tucunaré lá. Muita, primeira vez na vida que eu peguei um tucunaré. Eu achei um cardume de tucunaré lá que parecia que tava jogando brita dentro d'água. Ah, não, vou na praia. Não posso concordar com você, não. Você não pode, você não tava lá. Não, não posso concordar, porque você pegou tucunaré antes de ir pra lá. Aí Lagoa Santa, você lembra? Que grandão. Ah, não, aquilo é. Não, mas eu acho que aquilo... tucunaré, não, mas é? Mas eu acho que aqui foi bem depois. Eu fui pra lá em Araguacema, foi em 2003. O Eto casou em 2003, viu? Em 2003, não, Lagoa Santa foi não, depois. Não, foi depois, Fernando. Os tucunarés aqui de Lagoa Santa... Não, não, eu lembro que nós pegamos até na minhoquinha, pegou dois tucunarézinhos. Você tinha pouco tempo, você tinha conhecido a Cristiane, mano. Certeza que fosse. Eu acho que foi depois. Eu só recolhi assim, tô dois tucunarézinhos pequenininhos na minhoquinha. O primeiro tucunaré foi, quer dizer, a verdade é que a gente nem sabia que era tucunaré. Era um peixe colorido. Nossa, já achou peixe bacana, diferente. Então eu comprei essa câmera, consegui fazer alguns vídeos das nossas pescarias. Tenho esses arquivos com uma qualidade bem, bem reduzida dessa época de 2002, 2003. Mas era o que tinha na época, não tinha. A resolução era pouca. E eu não tinha acesso à internet, não tinha acesso a computador para editar, para nada. Eu tenho esses arquivos na fitinha. A câmera nem funciona mais para eu passar esses arquivos pro computador. Eu devo ter aí umas fitinhas aí, umas pescarias. Mas assim, quando eu vejo as imagens dos peixes que a gente pegava em 2002, 2003, lá no Glória, naquela época a gente nem ouvia falar em pesca esportiva, o prazer do pescador era ir pescar e trazer o peixe, dividir com a turma e fazer um... né? Era uma coisa horrorosa. Trazer as curimbas, muita curimba. Você lembra no dourado, dia que fomos pra lá e a gente foi naquele gol meu? Você lembra que aconteceu? Rapaz, 200... O carro desse camarada fez com um tanque de álcool e fez 220 quilômetros. Não, mas não foi... Mas não foi isso, não. Foi mesmo. Na realidade, o carro tava...
tava com problema e a gente, vamos pescar, como vamos sempre. Pescar, nunca, embora, gasolina era problema naquela época? Foi um tanque para ir no Glória, 230 km e um tanque para voltar, verdade. Olha, mas em contrapartida, eu falo que é uma pescaria que eu nunca esqueci. Por quê? Pelo fato de a gente já conhecer Pantanal, Amazônia, onde a gente, graças a Deus, deu a oportunidade de conhecer. Eu falo que nunca fiz uma pescaria daquele tipo, porque fomos para o Glória e lá foi onde eu peguei a primeira curimatã de 7 quilos. E pensei que seria assim, nossa, eu peguei e acertei. Não, cada um de nós pegou. Foram tanto peixe, mas tanto peixe. O dourado, o Fernando pegou um dourado, né? Foi aquele dia que foi com a cigarra, Fernando? Não, a cigarra foi outra história. Foi outra história, pois é. Então, eu lembro assim, aí o que, que acontece? Pois é, na história de pescador não, gente, é verdade. A gente estava junto lá para poder ajudar o Fernando a falar mentira. Tô brincando. Mas então, a gente pegou tanto peixe e colocamos o fato do gol, era essa história. Colocamos a caixa de isopor em cima do carro, do bagageiro. A caixa daquela... Isso, aquela caixa bem 70, grande. 80 litros, não sei. Não, aquela caixa minha só. Grande. Aquela caixa minha era de 150 litros, era uma dos bitelões. Era uma das maiores, era isso mesmo, que ocupou o bagageiro do carro todo. E a gente veio embora, porque a gente veio embora 2 dias antes, porque a caixa já não cabia mais. Não cabia, a gente estava ficando sem gelo. E de repente, chegando em Paraopeba, eu fiz uma rotatória lá e só escutei o barulho, vocês lembram? Aconteceu? Quebrou o bagageiro. Não quebrou, tortou, né? Aquela alcinha do gol, aquele gol quadradinho, né? A alça dele dobrou por causa do peso e o como é que fala? O bagageiro caiu em cima do teto. Nossa, eu vendi aquele carro com aquele. Eu arrumei só voltei com o alicate ali e vendi. Mas foi assim. Então, aquela pescaria, pra mim, ficou marcada para sempre, porque depois disso fomos, né, 1 milhão de vezes, né, vamos dizer assim, em outros lugares. Eu tô para te falar, Negão, que nem nos pesqueiros que a gente já tem ido, que a gente vai, eu consegui pegar peixe daquele tipo. Tipo assim, uma curimatã daquele... Naquela época tinha muitas. E o engraçado... Eu lembro até hoje, a gente chegava em cima da ponte, a água do rio... Rio das Velhas, meados de agosto, setembro, a água chegava a ficar azulada, de tão limpinha. Isso. E tinha umas praias assim do lado, de um lado era pedra, do outro areia. E nessa parte da areia, a gente via uns cardumes de curimba, ou curimatá, né? De curimba subindo assim, ó. Só curimba acima de 5 quilos, 6 quilos, mas era muito, era 10, 15, elas subiam assim, ó. Passava, a gente tentava pegar ela, não comia massinha, subia até lá em cima, entrava na correnteza de novo, descia. E era, né, comum o dia todo os dourados bater nelas no canto. É verdade. Às vezes estourava aquela. E você olhava assim, você via dourado, você via curimba subindo, revirando. E teve a época, aquele dia que o tio, não sei se foi o tio lá que pegou dourado. Pegou a curimba? Ah, eu sei. Não. Foi o Tião. Não. Só sei que alguém, não sei se foi o Fernando, se foi o Edson, pegou uma curimba grande. Eu acertei tudo que o Edson foi nadando, né? Muito grande. E lá na hora que a curimba vinha prancheando assim, ó, o dourado meteu a boca no meio da curimba assim e desceu. Aí eu já não tá aguentando tirar a curimba com os mulinetinhos velhos que a gente tinha. É verdade. A curimba prancheou em cima da água assim, ó, brilhou. Dourado bocou o meio da curimba assim, desceu. Desceu. Foi embora. Ali não teve jeito de segurar mais. O mulinete foi cantando até arrebentar. Eu lembro até do barulho da linha arrebentando. E tinha muito dourado. Eles batiam o tempo todo. Às vezes chegava a sair para fora d'água. E a gente não sabia como pegá-los. Na época. Era muito difícil. Né? A gente ficava louco com as curimbas, mas também não conseguia pegar. Faltava experiência para pescar. Não tinha, experiência, não tinha material. Nem equipamento. Não, mas você lembra uma vez que nós fomos lá, que quase que o Dourado tomou aquele minetão? Eu tenho ele até hoje. Aí foi quando a gente começou a ter material, mas assim, muito ignorante. Também era desproporcional ao tipo de pescaria. Né? Isso, com a vara da Challenge, véio, que eu comprei na
de segunda mão, um mulinete 120 libras. 120 libras. 120 libras. Entendeu? Mulinetão. A grossura do meu dedo, assim, a ponta dela. O anzol que eu tava usando, bicho, tá pra pescar tubarão branco no mar, facinho, de tão grande, você lembra? É, a gente não tinha essa noção. O acesso que a gente tem hoje à informação, sobre todas as coisas, os materiais que a gente tem disponíveis hoje, não tinha, né? Eu lembro que era a linha 060. Nós falamos, depois é aquela linha dourada, vermelha, azul, aquela colorida, coisa colorida. Eu lembro que essa linha minha era a linha da Aço, marca Aço. Na época, sabe? Uma linha muito boa ali, que ela custou cara. Assim, não, eu cismava que esse dourado batesse e arrebentar. Tipo assim, eu não tinha noção, cara. Eu queria pegar um dourado. Até então a gente não conhecia o dourado. Só de ver ele batendo lá embaixo. Aí eu lembro que o cara deu bizu. Não, compra sarapoca, sarapó, não sei o quê. Eu e você nesse dia, né? Aí eu fiquei empolgadão, cara. Fisguei o sarapó no meio. Às 10 horas da noite. É, só que foi de dia que foi de manhã que o dourado entrou, né? Foi. Nós já viramos à noite. A gente pescava à noite. Normal. Cheguei e um anzol no meio da sarapó. Você nem sabia que ele tinha aquela técnica, né? Mas, gente, cortando esses dois aqui, meu Deus do céu. Época boa, viu, gente? Aqui, pode falar. Não dormia, não, né, velho? Não dormia. Não pescava. Não dava fome, não dava sono. Não dormia, não tinha fome, nada, mas também não pescava. E eu não pegava. Eu já sou aquele que gostava esse de dormir, gostava de comer, entendeu? E gostava de pescar também. Se mas um esses banheiro, dois aqui... Se tiver um banheirinho pra tomar um banho... Ah, eu amo. Se tiver uma rede, já era. Pode deixar ela mais. Eu lembro que a primeira vez que nós conhecemos o dourado, assim, tipo, perto mesmo... Aí o Claudinei, assim, cara, eu fiei o anzol assim no meio da sarapó. Não sabia nem como é que... Nem como piscava, né? Não sabia nem arremessar com o mulinete, você lembra disso? Tipo assim, a gente arremessava, mas a gente não tinha aquela... Até que nós temos hoje, você entendeu? Uh-huh. Aí como eu não conseguia arremessar, eu soltei de cima da ponte, abri, deixei. Só que bateu lá embaixo, assim, eu travei, cara, fez assim, ó. Bicho, um monstro de um dourado. Voou na isca de início, assim, chegou a passar pra fora d'água. Bicho, na época eu era muito forte, cara. Cara, eu segurei assim na pontinha da vara acima, assim, do cabo da os vara, dois dedos assim, e travei. Cara, quebrou o anzol. Que os anzol chegou, meio que os anzol era bom, né? Quebrou, cara. Tô mentindo pra você, não. O anzol grande quebrou. O mulinete travado, né? Quase que vai embora. Vara com o mulinete. Não foi por pouco, cara. Quebrou o anzol. Ele assustou, porque na hora que bateu lá, ele ia colocar no negócio. Sim, a vara já pegou. Bicho. Mas deu pra ver, ainda deu pra ver o bicho bater. Mas é, cara, lá é assim, você lembra? Era, né? Que a gente tava... Ah, mas ainda é, Fernando. Não, aqui, nessa vez, na outra noite, acho que foi na outra vez que nós fomos lá pescar. Nós pegamos, eu peguei o mesmo dourado 3 vezes. Nossa, isso aí foi doido. A gente tava tomando banho lá embaixo, na beira do rio lá, tava escuro já. Deixamos a varinha armada lá em cima. De repente começou a pular. Gente, mas só pra repetir, nessa época nós já tínhamos uma lanterninha melhorzinha. É. Assim. Aí começou a pular. Falei, negão, tem um peixe pulando ali. Aí olhando pra cima da ponte, assim, a varinha tava envergada. E o peixe pulando. Eu falei, tá agarrado. Aí subimos correndo, dei uma volta correndo. Chegamos lá em cima, eu fui recolhendo. Era um douradinho já de uns 3, 4 quilos. Douradinho bom já. Aí fiquei todo feliz, nossa, peguei um douradinho e tal, uma hora dessa. Aí eu falei assim, ô negão, acho que dá pra levantar ele por aqui mesmo, a linha é grossa. Aí vai eu levantando, e a ponte lá é alta, a ponte lá deve dar uns 10 metros, uns 6. 7 a 10 metros, 7 pra cima. E vou levantando aqui troço, no meio do rio, fui levantando. Quando pensa que não, o bicho deu uma cabeçada, soltou, caiu lá embaixo de novo. Aí caiu lá embaixo, começou a boiar, descendo a correnteza. Aí eu joguei o... Comecei a jogar o anzol na frente. Passava perto dele. Passava perto dele. Aí até que eu fisguei ele de novo. Aí o anzol agarrou na costela dele. Aí eu trouxe. Eu falei assim, não, agora não dá pra subir não. Vamos lá pra beirada. Eu dei a volta. Você desce lá e pega ele com pulsar. Aí beleza, ele deu a volta, desceu. Aí eu fui chegando com o peixe pra perto da pedra. Na hora que chegou pertinho da pedra assim, que o Fernando ia passar o pulsar nele, ele deu uma sacudida e saiu. Na hora que eu saí, eu falei, nossa, soltou, negão, soltou. Fernando, com o bração comprido, o pulsar tinha um cabão. Fernando fez assim, lá na frente, enfiou o pulsar no bicho lá, quase caiu pra dentro d'água, velho, puxou. Que beiradinha, bicho, nós, cortei, tá? Nós
Fizemos uma festa com esse peixe. O peixe difícil. Esse. Naquela época a gente não soltava o peixe. Não soltava, nós acabamos comendo o peixe. Mas e foi à noite aquela briga. Só nós dois pescando em cima da ponte. Umas 10 varas, mas... mas assim, são coisas que a gente fazia quando a pescaria era pescaria simples, era pescaria raiz. Raiz. Né? Raiz, né? Inclusive, verdade. Por causa de Dourado, lá no Glória, foi que eu comecei a mudar a minha mentalidade para pesca esportiva. Eu ia comentar isso, acredito que você começou a comentar. E sabe onde que eu engajei nisso? Comecei a pensar aquela vez do que nós achamos de pegar a corimba, você lembra? Lembra que corimba, umas telas com esse pegado dourado. Essa vez eu não fui. Eu lembro que vocês me deram uma corimbona aqui. Fui lá na igreja levar, que você estava na igreja, deu uma corimba para você, outra para o Bebeto. Eu tinha pegado com força, eu tinha arrebentado a boca do balão, a maioria era eu. Naquele dia todo mundo pegou. Mas naquele dia eu arrebentei. Você pegou mais, pegou mais. Aí, cara, eu nem sou corimbeiro. Uhum. Aí eu lembro que isso era à noite. Juninho, se você. Foi no seu carro, né, Juninho? Foi, né? Juninho deixou eu ler em casa, Juninho já tinha pegado as corimbas, fiquei com as minhas corimbas. Cara, eu lembro que eu coloquei essas corimbas no chão, né? Foto, né? Não, nem foi da foto. Não tinha muito, eu não tinha onde guardar. Foi. Né? Eu fui lá pra vizinho. Cara, tamo um camarada, tudo bem. Conheço o cara e tal, mas assim, a questão do significado pra mim, que foi esse dia. O cara nunca me cumprimentou. O vizinho nunca me cumprimentou pra nada. Chegou, meteu a mão lá no piau e na corimba, colocou na sacola, deu ali. No outro dia, a mesma coisa, nem me cumprimentou. Eu parei pra pensar, pô, cara, você pega esse tanto de peixe, você não dá pras pessoas que você gosta ou que você conhece, a camarada vem aqui, pega o peixe, no outro dia nem te conhece. Acho que eu venho na ideia do Dinei mesmo, pescar, soltar, trazer só. Eu ainda pensava em trazer o que eu vou comer na minha casa. Parei de ficar. Não, tempo, eu comprei um freezer, você lembra? Pra colocar os peixes. Ficava. Chegou a ter peixe em casa que ficou mais de 6 meses. Né? A gente não dava conta, a gente pegava muito. Era dava sorte sempre de foi. Pegar. Era muito, as geladeiras nossas todas foram sempre muito caras. Então, assim, eu já não gostava de trazer muito pra casa, porque aqui em casa a minha esposa não gosta de mexer. Tem muito medo de espinho. Então, era se tivesse que fazer o peixe aqui até hoje. Se tiver que eu comprar um peixe, eu compro um filé de merluza, eu que preparo, eu que frito, eu que vejo se ainda tem espinho no filé de merluza para elas não machucarem, porque elas têm muito medo. Então, eu prefiro quando eu como lá na beirada e faz um fica fritão por lá na beirada, mesmo. Fica bacana. Mas esse dourado, foi interessante que esse dia tava eu, você e seu filho, né? Uhum, eu, você e Pablo. Filho, o Pablo. Eu lembro que a gente fisgava o sarapó e deixava descer, ia dando linha, até lá embaixo, ficava lá. E os peixes batiam perto, batia. E aí o Fernando saiu para buscar o almoço. Foi na cidadezinha lá no buscar o almoço, que a gente tava com preguiça de fazer. E aí entrou, rapaz, um dourado. Mas foi uma briga. Um dourado monstro. Quando eu falo monstro, porque nós pesamos ele naquelas balancinhas antigas. Aquela que analógica. Tinha. Aquela que tem um. Só o ganchinho assim que você. O pessoal pesava peixe mesmo, vendia na rua. Ele deu 13,5 kg. Um monstro. Quase não coube no pulsar. E na hora que eu ranquei aquilo, eu ficava tremendo. Tirei umas fotos, acho que tem até uma foto dele no meu Facebook, acho que ainda tem uma foto. E aí, eu fiquei numa alegria, e falei assim, não, agora eu sou o cara, agora eu peguei um peixe bom, um peixe grande, um dourado. Tinha que pegar, né? Um dourado. E aí, no outro dia, o Fernando também pegou um gigante, deu quase 12 quilos. Esse dia nós pegamos esses dois dourados, um dia e outro no outro. Voltamos para casa, felizão. Nós pegamos dois peixão e tiramos foto e era a sensação dos amigos que nós trouxemos aqueles peixes para casa. É. Beleza, aí pegamos o peixe, comemos os peixes. Esse nós comemos, fizemos um assado lá e tal. Já na casa do Balch, só tem as peixes só aí. Aí, beleza. Voltamos lá um mês depois, não pegamos nada.
depois não pegamos nada. Foi, começou a diminuir drasticamente a quantidade de peixe, que a gente, de dourado que a gente pegava, que a gente via. Aí eu no sol rachando lá, eu pensava comigo assim, gente, por que que eu comi aquele peixe? Eu precisava de comer aquele peixe? Não precisa. Eu, particularmente, eu olhava para mim e falava assim, eu não precisava comer aquele peixe. Comi, ok, estava ótimo. Só que se eu tivesse soltado aquele peixe, a minha mentalidade naquela época, não tinha rede social, não tinha nada. Se eu tivesse soltado esse peixe, hoje eu poderia pegar ele de novo, ele ia comer. Ou outra pessoa poderia pegar ele. Assim, eu acho que eu não vou matar esses peixes mais não. E aí os meninos olhavam para mim e falavam assim, você não vai levar o peixe? Eu falei assim, não vou. O peixe que eu particularmente pegava, eu soltava. A gente fritava uns mandi lá e comia, mas aí não trazia mais mandi, não trazia mais a curimba. É verdade. O piauzinho raramente eu trago para cá. Não, hoje em dia eu não trago nada porque eu nem faço. Então, se a gente tiver que fritar, a gente frita lá. Piauzinho, mandizinho, parte lá, passa na gordura quente, come e lambe os dedos e é isso mesmo. Mas essa teoria do pesca e solte bateu muito forte em mim quando eu fiz isso. Quando eu pesquei um peixe muito grande, eu sabia que não era um peixe comum de se achar. Apesar que a gente via muitos peixes grandes lá, que a gente tinha perdido vários. E esse peixe assim mudou a chavinha. E eu comecei a falar com os meninos, não vou levar. E eles, graças a Deus, aos pouquinhos, pelo menos os que pescam comigo há mais tempo, foram entrando nessa onda. Foram entrando. Hoje em dia, de vez em quando, traz um peixinho para casa? Traz, mas por quê? A esposa gosta, a esposa quer. E eu acho que não tem esse negócio de a gente falar assim, é o cota zero, eu não vou pegar mais nenhum peixe, não vou comer mais nenhum peixe. Não, não é assim. Eu acho que se você for pescar em Três Marias, trouxer um tucunaré para casa, a mesma coisa que você comer um tucunaré lá. Assim, lá a gente come. A gente frita um tucunaré e come. Abre um tucunaré lá no sol quente, lá abre um tucunaré, põe na chapa lá e come com sal por cima e vai continuar a pescaria. Então, se um estiver pescando cinco lá, um trazer um ou dois peixes para alimentar ali a família, para fazer um peixinho ali para a esposa, para os filhos, é totalmente plausível. Eu falo, agora não dá pra gente fazer o que a gente fazia antes, porque no começo, essa época aí que eu falo dos tempos passados de dourado, de curimba, a gente trazia muito, trazia duas caixas, não, trazia é 40, 50 peixes acima de 5 quilos. É verdade. Assim, a gente vai lá pouco hoje, e os peixes diminuíram bastante. Tem vezes que a gente vai lá, a gente não pega mandi, pra ter ideia. Mas esse lugar que a gente tem lá de contato, que é a Dona Terezinha, ela tem freezer que ela fala que tem pescador que guarda o peixe lá porque tá pegando demais. Aí o cara, para não guardar na caixa de isopor dele, vai lá, aluga o freezer dela, coloca o peixe e pega lá grande quantidade de peixe, depois vai embora. Tem gente que ainda faz isso. É, tem muito. Mas aí é o que o Fernando falou. Pra que você leva estande de peixe pra casa? É pra você comer? Você vai enfiar estande de peixe onde? Um peixe de 5, 6 quilos não cabe no seu freezer, da sua geladeira. Então, assim, isso mudou a minha cabeça, mudou. Hoje eu tenho orgulho de falar que eu pesco e solto peixe. E isso muita gente fala assim, mas você solta o peixe? Eu solto. Mas eu não vou, se não for para mim. Eu falei, pois é, mas o prazer que eu tenho é esse. É pegar o peixe, ver o peixe indo embora, um outro pescador pegar o peixe. Porque eu escolhi assim. Eu acho que esse é caminho mais certo, porque o que a gente pescava em 2005, 2009, 2010,
Hoje você não vê a metade do peixe. Não vê. Não vê. Verdade. Se for na natureza, você não vê. Pelo menos aqui perto, na região que a gente pescava, região, não pescava. É isso que eu tô falando. Antigamente a gente via muito dourado. Dourado tomava as curimbas da linha da gente. Hoje em dia, pra você ver um douradinho lá, você fica 3, 4 dias. Você não pega nem piau. Nem piau. Você não vê batendo. Tinha demais. Piau e matrinchã, né? E hoje matrinchã. E hoje a gente também tem que... Depois que a gente passou a ter essa consciência, né? Do pesca e solte. E ficou muito... Pra gente, muito, muito importante. A gente vai pescar. A gente combina a pescaria. A gente paga até, né, muito caro para uma pescaria, né? Porque a gente vai. Não, eu falo assim, uma pescaria. Aqui já tá caro, mas imagina quando a gente vai, né, lá para Araguá, assim, igual da última vez agora, nós fomos, e a gente tem um investimento, a gente paga por mês, 6 meses, né? A passagem. E tem todas aquelas outras coisas que a gente faz, que é até muito gostoso, né, Odinei, uhum. né, Fernando? As bobagens do aeroporto, aquelas brincadeiras de idiotice. E a gente, quando A pescaria, na verdade, começa quando a gente... Vamos. Aí você começa a viver a pescaria. É a nossa reunião. A nossa reunião. A nossa pescaria começa na nossa reunião. Gente, exatamente. Aí vai ter reunião. Às vezes a gente inventa até uma reunião para poder estar... Comer minhas batatinhas e tudo. Mas então, assim, a gente faz um investimento, sim, graças a Deus, a gente vai. E o prazer maior dessa pescaria que a gente faz sempre lá em Araguacema é realmente soltar o peixe. Há pouco tempo eu conversei com um rapaz num lugar e falei com ele. Ele me perguntou, né? A gente estava conversando sobre pescaria. Ele falou comigo, e você vai, já conhece a Amazônia, Pantanal? Tá, conheço. Eu falei assim, eu falei que eu faço todo ano, a gente fazia uma pescaria. E a gente sempre vai no mesmo lugar, sempre. E lá é um lugar muito bom de peixe. Tá? E ele falou como que a gente fazia para poder trazer o peixe. Eu peguei e expliquei para ele. Falei assim, olha, a gente vai pescar por prazer de pescar. De estar indo lá, pescar, estar junto com a nossa turma e soltar o peixe. Como assim soltar o peixe? Sim, a gente tem que soltar o peixe. A gente solta o peixe. A gente vai lá pela pescaria. Porque se a gente quiser comer peixe, a gente não gasta nem o dinheiro da passagem. Ou o que a gente vai gastar, come o peixe aqui e come o tanto que quiser. Verdade. Né? Se então, eu quiser comer peixe, eu não vou pagar 150, 200 reais de gasolina para ir lá em Três Marias buscar. Não vai. Eu vou ali e compro um surubim, dá 70 reais. Justamente. Então, não. O prazer da gente é a pescaria. Né? É o ir pescar. É estar perto, né, da nossa turma. E é a coisa assim, melhor que tem. Sabe? Os causos, as prosas. As prosas, sabe? A gente senta ali. As mentiras. As mentiras. Não, mentira não tem não. Não tem não, nem tem um não. Pouco. Aqui, é assim. Então eu penso dessa forma. Que a gente vai, né, assim, seguir com a nossa jornada de pescaria sempre. Sempre que a gente tiver a oportunidade, a gente vai estar junto. E... pescando sempre, mas o importante de tudo é tá soltando o peixe para a gente poder voltar lá depois, pegar ele, pegar os outros que vão. A conta é simples, né? É muito simples. Se eu peguei 10 peixes, soltei 10 peixes, tem 10 peixes lá para pescar depois. Acabou, entendeu? E isso eu tenho os 10, mas daqui a pouco vai vir mais, porque eles vão reproduzir, entendeu? E a consciência, gente, também, igual agora a gente está na Piracema, eu essa semana mesmo tive a oportunidade de ir em um determinado lugar, onde eu vi... a gente está na Piracema e eu vi tanta gente pegando peixe e levando embora. Inclusive, eu tive com um rapaz, ele chama Zé, não vou lembrar o nome dele todo, Zé, se estiver assistindo aí, você é o Zé lá da Praça da Liberdade. E eu estou gostando daquilo que você falou com respeito à situação. Não pode fazer isso. É uma falta de respeito com a natureza, com os próprios peixes, porque. Não tem. Você vai hoje, pega o peixe, ele está reproduzindo. Daqui a pouco, todo mundo. Aí ele comparou assim, né? Ele falou assim: olha, aqui na ilha hoje tem 100 pescador. Você imaginou se 80 levar peixe, pega? Daqui uns dias a gente vai chegar aqui e não vai ter peixe, cara. É, e não, ele não. Falou comigo isso muito. Ô, Dinei, eu fiquei
É verdade, cara. Tem, porque a pessoa fala assim, mas o Tucunaré, ele tem uma filhoteira aí de mil filhotes. Tá, ah, mas quantos desses chega na idade, adulta de reproduzir? Isso, é verdade. Desses mil, quantos que chegam? Não, e a comparação dele foi espetacular, porque ele virou e falou assim, olha aqui, a gente tá aqui agora na Ilha do Mangabal. Esse lago, eu não vou lembrar agora o que ele falou, esse lago aqui, ele é abrangido por 67 estados, olha isso. Então, 67 cidades, municípios, né? Uhum. E esse lago é... Você já imaginou se cada um desses lugares e tiver, tipo assim, uma distância de quilômetros, de 2 e 3 quilômetros, as pessoas pegando peixe? Gente, daqui a pouco a gente não vai ter peixe aqui. Ele falou isso com nós lá. Então é. Então a gente tem que ter realmente consciência de pescar, soltar sim, sabe? É coisa melhor. Não tem prazer maior no mundo. O meu prazer hoje é muito maior soltar o peixe do que o próprio fisgar o peixe. Por quê? Porque eu fisgo o peixe, ele é gostoso. Ele vem brigando, que é gostoso demais. Mas a sensação que dá você soltar aquele peixe ali, voltar com ele para a vida, é uma coisa de outro mundo. É mais gostoso ainda. Eu gosto muito. É muito bom. Eu fico relembrando um pouco desse negócio de soltar os peixes. Situações engraçadas ou então exageradas, igual já aconteceu com a gente. Lembra aquela vez lá no Céu da Glória, da época dos Douradão? Eu tinha acertado um dourado, o tamanho desse cunaré que o Dinei aí. De repente ele tá aquela fiada pra dentro da água assim, na hora que eu levanto, só tá a metade. Você lembra, Dinei? Eu lembro. Subiu com o bicho sangrando, cara. Foi outro dourado, com certeza. Detalhe, foi uma bocada. Foi só, uma só. Ficou certinha a marca assim, ó. Os caras parecem que é mentira, mas tem um tanto de gente que me ajuda a mentir também, tá? Mas foi verdade. Aquela vez da cigarra, você lembra? Não, claro. Essa da cigarra, ele tem que contar, porque... Essa foi uma verdade que eu acho mentira. Eu vi e ainda não tô acreditando. Eu acho que é mentira. Essa foi efeito especial. Tava com a turminha pescando em cima da ponte. É perto de cigarra, aquela coisa toda. Cigarra pousou na ponte, não, vou pegar. E tudo foi na questão de cagada. Na hora que eu cheguei perto da cigarra, ela voou. Ela agarrou no meio dos meus dois dedos, você lembra? Lembro. E eu não tava. A verdade é que eu não tava na intenção de pegar o dourado. Eu queria pegar a Matrixã pra tentar o dourado, né? Lembro, claro. Eu esqueci esse negócio que assim. Coloquei na beira daqueles calços, assim, do pé da ponte, da né? Da ponte, e fiquei, pra ver se entrava a Matrixã. Que tinha a Matrixã demais da conta. Bate na tem, sai aquela corrida pro meio do rio, assim. Eu falei assim, nossa. Tem a Matrixã, colocou o ferro pra trás, douradinho pequenininho, douradinho o quê? 50 centímetros? Douradinho, eu falei assim, porra, velho, se falar ninguém acredita. Tô contando aqui, mas pode me chamar de mentiroso, não tô nem aí, mas eu não conto essa história muito não, cara. Porque essa, gente, essa foi braba, velho. Senhora da Glória, esse nome aí é bom os pescadores gravarem, realmente, e os pacu? Maravilhoso de pesca. É o Rio das Velhas aqui, na nossa região aqui. E o pessoal fala que é um rio poluído, que é isso aqui não. É o rio daqui de Minas. É o rio mais rico de peixe. Né? E teve um dia que foi o maior mandi que eu peguei na minha vida. Vocês vão lembrar. A gente estava batendo um papo lá em cima da ponte. E eu estava fazendo um churrasco. É um churrasquinho pra gente poder almoçar naquelas churrasqueirinhas de botijãozinho de bafinho, né? E aí, até ali tudo bem. Eu arremessei, foi na massa, se eu não me engano, e deixei a vara, não coloquei a vara no secretário, eu coloquei a vara encostada na ponte. Lembrou? Só fazendo o balanço. De repente, gente, eu tava de costa fazendo churrasco, o Fernando viu. Eu falei com você, se bater esse bandido costuma sair aqui, você fica sem essa vara sua. Foi assim, não deu tempo de eu correr, Fernando pegou. Eu peguei a mão, né? O Fernando correu, a vara já estava, o mandio era tão grande que o mandio levantou assim, ó, e já ia puxando a vara. Pode ser que ia ter uma dificuldade, mas lá ia levando. Tinha virado, aí o Fernando correu e pegou, e ainda colocou assim, não, que negócio é seu, ó, confia, seu. Foi,
É, o mandi, ele deu, eu deu, acho que não, um quilo e pouco, não lembro exatamente. Ali tinha uns mandizão um amarelo. Você tá louco? Mandizão amarelo. Eu lembro dos ferrões, a gente achava um ferrão desse tamanho. Isso, assim, ué. Então, assim, Senhora da Glória é o lugar que a gente realmente gosta muito. A gente teve muita história boa ali, né? Muita. Eu lembro da história do Pacu que eu peguei, você lembra? Aí já tava um tempo, uns anos depois, aí a ponte tava ficando muito cheia de pescador, você lembra? Lembro. Eu lembro, nós chegamos lá, em cima da ponte tava lotado, conseguimos achar um acampamento do outro lado, que a gente costumava ficar, acampar, né? E tava ruim de peixe, né? E eu de noite, eu não lembro quem tava, eu lembro do Claudinei, você, era quatro pessoas, quatro ou cinco, você tinha uma turminha, que era, foi dois carros, eu não lembro direito bem não, mas eu lembro do Pacu, cara, a ponte lotada, não tinha como você pescar lá em cima, eu fui pra debaixo da ponte pescar, né, e tô lá, cara, e tal, e pô, bicho, ruim de peixe, mas ruim de peixe, rapaz, eu sei que, pô, a felicidade que no final comecei a gritar, não, o tamanho do Pacu, você lembra? É. Que eu tinha pego, tinha um monstrão. Mas só que foi uma zoação com os pescadores de cima, né? Que eu foi palhaçado. Eu tava com papel higiênico dentro da bolsa. Coloquei uns 70 centímetros de um metro, sei lá, de papel higiênico assim na ponta do negócio. Assim, puta que pariu! Olha o tamanho do pacu que eu peguei! Olha o tamanho, bicho! Você escutou só em cima da ponte, você tinha uma boiada em cima da ponte. Aí eu saí correndo na areia com aquele papelzão já indo. Grandão, garrado, dos olhos, palhaçada do cara são... e tal, e falei assim, ah, eu pego o peixe, mas vai os caras. Não, são várias histórias. Não, né? Você sempre fazia isso. Como sempre, né? Sempre aprontei, velho, sempre aprontei, e... não tem jeito. Lá oportunidade, em, né? Lá em Morada Nova também, aquele dia, né, da chuva, também, a gente passou um aperto, né? É, esse vídeo tá no canal aí, ó. Pois é. Foi um dos últimos vídeos que eu coloquei lá, consegui recuperar as imagens. Só não gravamos azeitona. Eu tenho, viu, Negão? Esse vídeo aí. Não, eu consegui aqui. Ah, você conseguiu? Eu consegui recuperar e coloquei lá. Eu não tô vendo mais no YouTube. Mas é do Dourado Soltador, cara, eu ponho lá e não aparece, não. Ah, você lembra? Eu devo ter desativado ele. Ah. Muito bom. Mas que foi um Dourado. Mas é uma coisa que a gente aprende, né, Juninho? É, hoje em dia, se a gente for acampar, a gente não vai ficar na beirada da represa. Não mais. Igual nas campos. Não, a gente não vai indo com o carro até na beirada igual nas campos. Não, então, lá foi um erro. O tempo virou e era perigoso perder os carros, perder tudo. Foi. Que barraca perdeu. Foi, a barraca perdeu. Então, barraca, colchão, tempestade foi. Então, sim. Mas é tudo questão. Aquela vez que nós estávamos lá na ilha lá, que pegou a tempestade, pegou nós lá do outro lado da lagoa. Ah, lá, isso aí foi outra coisa também, né? Isso aí é uma coisa que a gente tem que falar muito, porque. Hoje em dia a pesca de caiaque ficou assim muito normal. Né? O caiaque chegou, entrou e ficou mesmo. Facilita. Né? Facilita. Mas assim, eu infelizmente tive uma experiência muito ruim. Né? Agora há pouco tempo. Eu também. Mas é porque você não aprendeu. É, pois é, mas então assim. Não aprendeu. Eu tive lá com né, lá na ilha com o caiaque e fui passear com o caiaque. Pegar uns vamos brincar do jogo do sete erros, vamos lá. É, aí peguei celular para poder filmar o peixe, como sempre. Primeiro erro, sem capinha. É, sem capinha. E sem colete. Segundo erro. Nunca façam isso. É, e um erro, o pior erro. Terceiro erro. Distração. A distração. Terceiro erro. Aí a gente tá pescando e um amigo meu vira para mim e fala assim. Juninho, o Neto tá batendo lá na frente, só que ele tava numa lancha. E eu de caiaque. Olha a situação. De repente, ele vira pra mim e fala, vamos pra lá, tira a porta, a poita aí, joga a corda pra mim aqui e a gente vai lá pra frente. Levanta o aí ele pega e eu puxei a poita, a corda, joguei pra ele. E aí? E ele foi puxar o caiaque. Só que aí, vamos. Imaginar que um amigo num caiaque de dois lugares, um foca, dois lugares, não tem muita estabilidade. É. Ele jogou a cordinha da poita, a poita tá amarrada onde? Atrás. Ele tava sentado atrás. Em vez dele amarrar a cordinha lá na frente, pro caiaque ficar assim, estabilizado. Não, ele jogou a parte aqui que ele tava mais pra frente. O cara começou a puxar e o bico do caiaque tomando água. Só que na hora que entrou
Entrou na onda. Na onda, já era. Aí a onda tomou e... E o rapazinho aqui virou... Blá, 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 bebeu quem água. Quem disse e... que o cara viu? Não vi nada. Perdi celular, perdi vara da melhor... Aí, a o melhor cara vara. Da lancha foi embora. Não, ele foi embora. Ele foi embora. Gritar, vai gritar como? O cara tem com, a, com o ouvido motor, em cima do motor. E aí ah, foi o tudo. Cara tava de oi no, nos peixes lá. É verdade. Na hora que ele olhou, eu falei, aí tinha um maluco aqui, cadê? Pois é, resumindo. Fiquei apavorado lá, porque o lugar é muito fundo, uma represa muito funda. E é, a gente até sabe, né, nadar assim um pouco, não muito também, né, Neu? E aí eu consegui... Né, ele voltou e eu consegui pegar na corda lá e para poder subir pro barco. Né, eu, nesse momento, eu fiquei tão apavorado que eu acabei nem pensando que o caiaque poderia servir para mim. Né? Não pensei. E o caiaque pousou? É, o caiaque ficou virado lá naquela ponta, lá longe, e eu lá no outro meio, porque não tinha jeito. Perdi a vara que eu mais gostava, uma Lumes. Né? Eu te falei, você sabe, é uma carretilha também que era de estimação mesmo e muito boa. Celular, e mais celular um lá dentro tá tirando foto de peixe até hoje lá tá dentro. Tá tudo lá de baixo. Então assim, e foi. Resumindo, fiquei tão apavorado que fui subir no barco, eu travei no barco de uma tal forma virou que... o barco? Não, me virou. Não, virou. Quase que... Não foi o oitavo rindo, foi só sete. Quase que eu rebentei até os ligamento aqui, porque a gente fica muito apavorado pelo fato de ser... A gente sabe que lá é muito fundo, mas é muito fundo. Vocês conhecem, vocês sabem. Então, aí eu falei assim, gente, agora eu só se arrancar meu braço que eu salto, se eu largo isso aqui. Não vou largar, não largo. E aí eu subi pro barco e a gente foi lá, conseguiu pegar o caiaque, desvirar ele e tudo, mas ele já tinha perdido as coisas todas e tudo. E todo mundo ficou assustado no barco, né, que tava o rapaz, o Vantuí, a esposa, a Dani. Um abraço pra vocês. Juninho também, né? O filho, Dona Lúcia. E foi bacana porque eles me ampararam naquele momento ali. Não, fica tranquilo e tal. Ele, a gente parou lá na frente. O caiaque já ficou só dentro d'água mesmo. E a gente, vamos brincar aqui tudo pra poder tentar me dar uma aliviada disso aí. Foi muito bom. Mas muito cuidado. Né, que não é brincadeira a água, né? A gente não, gosta demais de pescaria e tudo. Mas a gente sabe também o risco que tem. Eu falo muito com os meus amigos que a gente devia estar indo para poder passear e descansar, não para poder colocar a nossa vida em risco e também colocar a situação de... Né, os nossos amigos... Desinterar com a gente, tipo assim, colocar os nossos amigos em situações ruins. Graças a Deus, eu costumo sempre falar isso, que na nossa turma ninguém se coloca em risco ou tenta fazer o outro... Mais doido é o Edson, mas ele vai quase sempre vai pescar sozinho. Né? O Edson. Muito difícil ele mais com a gente. Mas da turma ele é o único que arrisca mais. Mas mesmo assim a gente fica puxando. A gente se cura ele, né? Fica segurando. Quando ele tá com a gente. Ele se garante, né, cara? Mas mesmo assim. É aí que mora o perigo. Muita confiança, né, às vezes. É aí que mora o perigo, porque quando a pessoa se garante demais, isso aí ela não conta que vai ter um erro. É, um imprevisto. Entendeu? Não vai ter imprevisto. Então. Aquele dia, por exemplo, lá em Morada Nova. Aquele dia lá você colocou o cara em perigo. Você não queria contar aqui, não. Mas você colocou o cara em perigo. Você lembra? Tava eu, você e o Mauro no bote. Uns 50 metros pra dentro da lagoa, de noite, sem lanterna. Nossa, aquele dia, mas aquele foi vacilo. Nós três no botão lá, rapaz. Tranquilo, o bote murchando e a gente... E tinha o Edilson pescando lá na beirada. E o menino dele, né? Edilson, eu tava também. O barrigão. Eu tava. O Edilson, o barrigão dele lá, ele escorava assim, eu tombando a cabeça. Eu lembro. O sininho dele piscava, ele assustava. Aí, só que é aquele negócio, né? A gente tava lá na frente, lá no meio, no escuro, e o Edilson na beirada. A gente jogava a beirada e o Edilson jogava pro fundo. Né? Vocês já perceberam que até no pesqueiro a gente faz isso? Pesqueiro é desse tamanho. Você tá aqui, você joga onde? Lá do outro lado. O cara de lá joga onde? Aqui onde é que você tá. A gente nunca sabe, nunca pesca pertinho da gente, joga só mais longe. Então a gente tava lá pro fundo, no escuro, batendo papo, isso era mais de meia-noite. E os meninos na beirada, um já tava dormindo, o Edilson cochilando lá.
E aí, de repente, o Fernandão faz um arremesso lá pra pegar uns mandi e viu que a linha dele agarrou na linha do Edilson. Aí na hora que ele dava um toquinho, a varinha do Edilson assim. O Edilson assustava. E nós começamos a rir. O Fernando, você não vai fazer isso. Eu vou. E esperava. Ele cochilava assim, mas que cochilava, baixava a cabeça assim, o Fernando. E ele dava um pulo. O Fernando, eu falei, ô Fernando, aproveita. Dá nele um susto mesmo daqui, deixa ele dormir de novo. O bicho mungou. Olha que mungou, rapaz. O Fernando chamou a mulinete na chincha, rapaz, e começou a puxar e dar arrancão. A varinha dele quase saindo do secretário, aquele sininho, aquela barulheira. Desespero. E o Edilson deu um grito no filho dele. O filho dele era novinho, tava dormindo. Daniel, peguei um grande, me ajuda. E ele levantou, rapaz, e pegou aquela varinha dele e puxava pra cá. E o Fernando lá no escuro puxava pro outro lado. E, só sei que levou uns 4 minutos até ele escutar a gargalhada do Mauro que tava com a gente. O Mauro, bicho, tava desmaiando em cima do pipote, velho. Na hora que ele escutou aquela gargalhada, aquela zoeira, ele falou assim, ah não. Ele fala, ah não. Eu não acredito que vocês fizeram comigo. Eu não acredito que vocês me acordaram. E o Daniel lá, o que foi, pai? Esses caras fazendo zoeira com a gente, que não sei o quê. E acabou a pescaria. Nós tivemos que vir embora do bote lá, porque nós paramos. E antes de vir embora, antes dessa brincadeira que ele fez com o outro lá, o Mauro foi fazer um arremesso, agarrou o anzol na vara que o Fernando tava pescando, a vara fez assim... Caldendava, a vara com carretilha e tudo. Foi mesmo. No escuro, uns 50 metros pra dentro d'água. Com a vara. Oh, mano, não sei o que. Ele falou, não, só esquenta não. Não, agora vou ter que te dar outra aqui, não sei o que e tal. Aí eu peguei minha varinha, tirei o minhoquinho, comecei. Jogava lá na frente, deixava afundar e vinha devagarzinho, conversando com eles. Então, a terceira vez que eu joguei, que eu fiz isso, pesou. Opa, pesou. Eu falei assim, ó, peguei alguma coisa aqui. Ah, não acredito, eu peguei. Fui trazendo devagarzinho. Subiu. Na hora que chegou lá em cima, o anzolzinho de pegar o mandi passou dentro do ilhote. Dentro do passador da vara. Dentro do passador da vara. E ó, pesquei a vara de noite, de madrugada. Esses caras. Já peguei vara do Thiago lá no Glória, assim, também. É. Caiu lá pra dentro e eu joguei até pegar a vara. Você vê. Olha pra você ver. São coisas que se a gente não... Parar pra pensar, bicho. Não, qual é a possibilidade? Não, é. A possibilidade é que nós dois pegamos o mesmo peixe lá no... Ah, foi. No Caetanópolis. Nós dois pescando no barranco. Eu estava. Jogamos. A gente jogava na correnteza. Jogava as duas linhas e encostava no barranco. Olha a correnteza. Isso. Vamos lá, jogando. Aí, de repente, beliscou na minha, eu ferrei. Aí, beliscou na dele, ele ferrou. Aí, vindo nós dois, tranquilo, puxando e tal. Subimos, rapaz. O mandi com o anzol numa boca, num lado da boca, e o anzol dele no outro lado da boca. Bicho, o bicho comeu os dois anzol, rapaz. Gente, é verdade. Eu e aí, eu fiquei com o peixe, porque eu ganhei no Paroímpa. Pior que foi verdade. E ele estava lá. Deixa pra pensar nisso. E eu ganhei ele para o Olimpo. Pode uns negócios desses. É, eu tava. Não, mas eu direi sempre esse negócio. Caraguacema, mas eu no mesmo bar. Né? A gente vê que esse cantinho topzera assim, né? E, bicho, quantas vezes, né? Mais de uma vez, né? Muita. As iscas artificial no alto. Mas nem caia na água. Já engarranchava lá no alto. Eu falei assim, pô, né? Aí, é de mal, tá vendo? Falei com você, né? Só com você que fazia isso, não. Ah, ficou aí também, foi a mesma coisa? Mesma coisa, eu e ele, no mesmo cantinho. Vai bater as duas. Às vezes embolava as duas. Mas ó, tinha que esperar um jogar, porque senão não agarrava. Porque pensava no mesmo lance. Pode ir, negão. Não pode ir, isso. Pode ir. Às vezes as iscas que encontrava lá no alto, já embolava lá no alto. Tava no bicho. Então as duas vezes que encontrou foi no alto. Já acabou, acho que ele ficou embolada com a gente lá na água acima. Muitas histórias, né? Ah, histórias. Graças a Deus. É, muito. E essa é a essa é a atuada, esse é o objetivo desse canal. Isso foi como um teste, por isso que ficou só nessa câmera aí hoje. Vocês viram que eu tive que sair um pouquinho aqui para tentar ajeitar ali. Mas isso aqui é de pirraça, porque
Tentei fazer duas vezes, não deu certo. Sumiu o áudio, não tinha áudio. Agora, se você está vendo isso aí, é porque tem um áudio, né? Então, e se você viu, se você refletiu sobre o que a gente falou aí, sobre pescaria consciente, sobre pesca e solte, sobre as nossas histórias, eu quero te incentivar, você que é pescador, vim aqui contar suas histórias para mim, me ajudar a escrever esse capítulo do Pó de Pesca, com histórias de pescador, com boas gargalhadas, com dicas, igual nós falamos aqui, de pegar os dourados e soltar, né? Então, isso é só esse desafio, foi muito grande a gente estar aqui hoje fazendo esse vídeo, porque os primeiros não deu certo, o segundo está aí, e eu quero que você se inscreva no canal aí, se não for inscrito, deixa um joinha, um comentário aí embaixo, indica alguém para participar aí com a gente, alguém que você conheça que é bom de prosa, é bom de história de pescador. Vamos marcar esse, o começo é assim mesmo, vai ficando difícil, mas a gente vai se acertando e vai fazendo acontecer o Pó de Pesca, até porque eu tenho uma promessa, sabe de quem? Do Johnny Hoffman. Imagina se fosse ele aqui hoje, o que eu não ia fazer? Se é os meus amigos aqui, eu fiquei louco já de nervoso. Então, se não der certo, tem que dar certo. Então, tem que fazer com muitas pessoas para ir aprimorando e aprendendo os segredos e cada dia ficando melhor aí para ir registrando as histórias. Eu quero te agradecer, Juninho, por ter ficado aí até uma hora dessa, uma adiantada às horas. Fernandão. Fernandão chegou aí cedinho, Fernando. Me ajudar aí, mexer no negócio. O horário. Eu marquei com ele 7h30, mas 4h30 da tarde já tava aí. Foi bom que me ajudou a mexer com os negócios aí. Mesmo assim, ainda deu aquele canto de quesito. Eu posso só implantar um detalhe. Fala. Hoffman. Johnny. Johnny. O amigão Johnny. O suporte Hulk. Ele, cara, eu acho que foi nós que inventou isso. Você lembra? Ah, ele tem 300 anos a mais que nós pescamos. Você falou que eu posso até enganado, cara. Se você estiver escutando, eu queria saber qual foi o ano que você fez o seu suporte Hulk, porque eu e Claudio Nunes comentamos muitas e muitas vezes vendo seus vídeos aí, muito bacana também. Do suporte Hulk, a gente coisa já tinha. Que a gente inventava na pescaria, não tinha nem canal no YouTube, não tinha nada. Eu não conhecia ele. Nunca tinha ouvido falar no primeiro Hoffman. O primeiro pescador mais famoso que eu conheci foi o Nakamura. Também. Na feira de pesca aqui em BH, no Shopping Del Rey, acho que no ano de 99. 99 ou 2000, não sei. Você lembra o que ele fez? Acabou, foi 2 anos que teve, eu quase peguei na mão dele. Você não lembra o que aconteceu, o negócio? A Cris chegou a pegar na mão do Nakamura, eu não. Na hora que eu virei, assim, a outra pessoa já tinha vindo e tomou muito nele. Um dia, queremos, como diz o outro lá, queremos você aqui, Nakamura. Não é? Não, mas é isso aí. Espero que você tenha conseguido assistir o vídeo. Espero que vocês aí tenham entendido o propósito. O propósito é contar a história de pescador mesmo. As histórias que acontecem aí com você, com seus amigos. E estão todos convidados a vir aqui. Não é porque é um pescador famoso, não. Um pescador famoso é só consequência. Ele tem tantas histórias que, às vezes, o pescador aí que está no dia a dia tem muito mais história do que ele. E essas histórias que eu quero contar, que eu quero colecionar aqui para deixar registrado, para marcar aí esse ano de 2002, com grandes histórias, com grandes pescadores sentados aqui, batendo um papo comigo. Eu espero um dia te receber aqui. Fica à vontade, minhas redes sociais estão aí, no Instagram, vocês me acham fácil aí. Só colocar Pesca Tupi BH lá. E se inscreva no canal, compartilha esse vídeo aí com um amigo. No começo dele ficou meio zoado, mas depois eu acho que foi se estabilizando. E te agradecer também, Fernando, por essa parceria de tantos anos, Amém, 25 anos já pescando junto. Começamos, não sabia nem o que era mulinete. E estamos aí até hoje, aprendendo um com o outro, compartilhando o que a gente aprende e seguindo, porque a pescaria é o que meu amigo Juninho falou. O peixe é só um detalhe. Né? Por isso que o slogan aqui da TV agora. TV
Pesca Tupi BH, é que o peixe, como é que é? Até eu confundi já. TV Pesca Tupi, TV Pesca Tupi BH, nunca é só pescaria. E nunca é só pescaria, é a história, é a viagem, é as amizades que a gente faz, é o contato que a gente tem com os outros, ou compartilhar das mesmas ideias. Isso tudo faz com que a pescaria seja algo bacana, algo que vale a pena viver. Cada um com a sua história, com a sua alegria, com o seu jeito de fazer. Muito obrigado, viu? Vocês dois. Valeu demais por ter convidado a gente. Valeu mesmo. Eu queria que fosse muito diferente. Até tentei, mas não, mas a próxima assim, sai. Assim é bom. A próxima sai. A gente só realmente quer agradecer também a você, né? Por ter criado o canal. E aberto espaços, né, para não só para gente, não, né, sonho, né, cara, não só para gente, mas eu falo assim, em geral, graças a Deus que Deus tem abençoado, né, e tem crescido o canal cada dia mais, e eu creio que vai ficar muito maior, né, e tá aí, gente, é só seguir, né, Pesca Tupi BH, muito, muito, muito bom, tá? Então vai ficar um slidezinho no final aí, com a sugestão de alguns vídeos para vocês. Se inscreva aí no canal, deixe seu joinha. Ó, joinha. Deixa seu joinha. Deixa o joinha aí. E manda aí uma pergunta, um comentário para nós aí, que a gente, né? Eu queria que esse primeiro aí de muitos fosse as minhas histórias com os meus amigos para te incentivar a participar, para te mostrar que não é bicho de sete cabeças. É bicho de sete cabeças só para mim. E tem que administrar a parada aí que ainda estou aprendendo. Mas vamos aprendendo e vamos seguindo. Tá bom? TV Pesca Tupi BH. Nunca é só pescaria. Muito obrigado. Até o próximo Pod Pesca. Vamos lá, que valeu, gente. Vai ficar aí pra você colocar aí pra mim. Aí, ó.